Bem-vindo a mais um episódio, vamos continuar. Nossa, velho, eu sei que eu reclamei da última vez, mas continuo morrendo de sono. Ai, tem load. Eu vou só jogar mais um nível, acho que eu dormi, velho. Não sei, tô morrendo de sono. Tô com aquela preguiça de fazer qualquer coisa da minha vida. Ou da minha garganta. A várias tá explosa, inclusa. Dicção de vez em quando morre. Invasão. Por. Que diabo. Não lembro direito dessa parte que eles atacam. Acho que agora é putaria. Do elefante, do falante. Ah, é verdade, ele mandou outro Fit King. Tinha esquecido disso. Tá, calma aí que eu não... Cadê? Cadê os caras? Cai pro pau! Tá, tem bastante coisa pra fazer. Calma aí, tem muita putaria acontecendo, deixa eu dar uma boa olhada aqui. Tá, quem que eu tenho? Gibbs, vamos lá. Prioridade, vamos. Vá. Noice. Tá. Sai. Ah, o Jack fica mudando de cadeia. Agora eu tô entendendo a gameplay, né? Calma aí, é muita gameplay aqui no livro. Tem que virar o baixinho. Cadê o baixinho? Baixinho! Perfeito. Essa moça. Será que eu faço com isso? Coberta. Vamos. Peguei o protagonista. Cadê o Jack? Eu saí. Eu tirei, puta.
Vamos, Jack, aparece nesse aqui. Tá. Tem que buscar. Ah, tem que buscar os canhão. Porra. Games. Apertei o botão errado porque foi um pouco burro. Quer pegar o dinheiro? Foda-se. Ah, tem coisa. Ah, entendi. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Tem que ir, peraí. Pega isso. Não sei pra que, mas pega isso também. Eu quebrei. Eu taquei com violência o negócio, provavelmente. Ah, não, era chegar aqui, pegar e tacar. Onde eu boto isso? Ali, ali, ali. Acho que é ali. Sua tocha. Pega. Eu tô trocando o botão toda hora. Jack Sparrow, vem aqui, Jack Sparrow. Eu troquei o botão. Eu sou um pouco burro, eu sempre faço isso. Ai, velho, eu vou chutar uma ovelha. Vou, tô sentindo isso, não lembro. No meu pâncreas. Vai pra cá, Jack, vem pra cá. Não, não, Jack. Não, vem pra esse aqui, caralho. Tá, calma, calma. O mecânico vai se fazer aqui. Eu cliquei errado, porque eu sou burro, eu penso que é espaço pra tirar. Meu instinto gamer fala espaço, mas eu falo o botão de ataque normal. Vai ter pra trás. Quero os itens, eu vou construir o negócio. Tem coisas aqui. Coisas estão acontecendo aqui. Tá. Constrói. Pega o dinheiro. Pega. De novo. Vou só botar um negócio no centro ali que eu não sei o que é. Tá, tá. Calma aí, tem mais um problema aqui técnico. Aqui ó, tem que pegar coisa desse canhão. Bota aqui, caralho. Quero empurrar o negócio. É que sai, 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 sai que eu faço. Não serve pra nada. Tem que pegar o canhão lá de cima e trazer aqui pra baixo. Que putaria.
Por que não botar aqui? Não é pra botar aqui. Não sei o que pediu. Mas é aqui, ué. Não é aqui. E quer botar errado mais uma vez, time. Nada fora do comum. Caralho, não sabe. Esse negócio eu queria. É, isso. Tá, tem que achar o que eu tenho que fazer. O ideal seria virar o Jack ali que tem mente. E tem mais menes de encontrar as paradas e tal, então é mais útil nesses momentos. Eu não queria cair, mas já que eu caí, né? Quebrar tudo. Tem que achar o coisa que eu tenho que achar. Frases boas. Ah, vai estar subindo? Se eu estiver subindo, eu vou ficar um pouco em pano. Vou achar fogo pra ligar o canhão. Quais são as coisas que vocês acham? Nada. Eita porra! Meu mergulho. Só tem que vir aqui de. Não, eu tinha subido, games. Trollou, né? Tem que descer ali de barrilzinho. Não deu não. Splash de baú. Let's go. Será que eu tenho esse dinheirinho aqui? Quem sou eu pra negar esse dinheirinho aqui? Sério que eu vou ter que fazer tudo sozinho essa porra? Pera aí, sai. Deixa eu só pegar mais um dinheiro que já faz completando. Eu nem ia me esforçar muito pra pegar, eu ia falar, ah, vou focar na história, mas. Já tô quase. Um azul ali. Deu. Ai, tem mais coisa aqui. Não vi que tinha dinheiro aqui. Se eu pegar, não peguei. Se eu não pegar, eu também não peguei. E isso aí. Vamos trabalhar, tem outra coisinha azul aqui. Eu ativo a trava. Yes, trupira-te. Trupira. Vou pegar um movimento arriscado aqui. O medalhão, meu pau na sua mão. Mamaco. Grande mamaco, velho. Todo mundo mamaco. Isso. Mamaco. Ai, solo gamer. Ai, caralho, o que eu tenho que fazer? Ah, tem que sentar o mamaco. Com licença, vem que sentar o mamaco. Eu não sei se importa.
ser pro dia? Não sei. Já concluí o objetivo secreto. Não, caí! Para. Foco, concentração. E mamaco. Digita aí que eu vou pegar um negócio. Ai, eu sou burro! Não dá, eu sou muito burro, né? É impossível. Nossa, eu vou te dar uma mamaco. Vem aqui, mamaco. Vem aqui, mamaco. Mamaco chato. Agora sim. Filho da pipa. Pam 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 pam. Yes. Boink na cabeça. Vai. Vai tomar marretada. Tomou marretada, porra. Quem tá no meu time? Não, não, não. Eita puta! Cadê o Gibbs? Gibbs, preciso de você. Eu acho que preciso de um barril. Ai, caralho! Por que você matou de expert ali do lado? Que arrombado. Vintão! Cai no pau! Vai ficar de viadagem? Vai morrer também! Tá atrapalhando a gameplay aqui, então vai morrer, velho. Eu estou invisível. Ele nunca me verá em meio a este combate. Porém, eu não consigo. Espera, sai disso. Preciso desse aqui. Sensei time, tá fazendo um trabalho bacana aqui pra nós. Não sei porque eu peguei isso, mas eu peguei isso. Mamaco. Aqui, falta outro. Vem aqui, coisinha. Pam pam pararam pam pararam pam pam pam. Por favor, ninguém mata, eu tô trabalhando aqui. Thank you. Deixa eu trabalhar aqui na moral, rapaziada. Só de. Cadê a mulher? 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 Cadê a mulher? Achei ela. Calma aí que eu tô lado ao contrário do loop. Porra. Eu falei porra. Pô, pera aí, que a gameplay tá levada aqui. Caralho, velho, fica! Fica no bagulho! Eu não acredito, caralho, porque não ficou no bagulho. Pera aí que eu tô tiltadinho um pouquinho, talvez isso esteja me desequilibrando emocionalmente, tá bom? Peço um pouquinho de paciência. Pois a cama tá quebrada e não tem cobertura. E é isso aí, né, velho? Por que, moça, você não consegue? Ficar aqui, ó. Por que não tá ativando o bagulho? Foda-se, eu vou quebrar a regra também. Vem então, mamaco. Vem, mamaco. Chutei um pouco. Deixa eu virar o Jack Sparrow. Mamaco safado, caralho. Vem aqui, mamaco. Ai, nossa, eu chutei esse mamaco. Ai, minha mãozinha. Oh.
Terminamos, muito obrigado pelo vídeo até aqui. Até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau. Ah, pera aí, liberou roupinha. Ah, não acumula, fica tudo separado. Ah, devia acumular. I am the true pirata, my brother. I am the true pirata. Pararam, pam, pam, pararam. Quem sou pra negar uma grana, velho? Ai, minhas pernas. Um item, dois itens, três, quatro. Já que nada. Pam, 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 pam. Completar o nível e por ser um true pirate.